bem, gente, eu tô aqui no mercado, eu tô devagando, depois eu falo com vocês, tá? Pega o carro. Gente, eu tô aqui no mercado e a gente vai fazer uma fogueira em casa e eu tô morrendo de vergonha, eu já vou ficar mais chinelo. Tem duas coisas pra doar lá em casa. Vai pegar? Cerveja? Quem vai pegar primeiro? Marshmallow. Marshmallow. Gente, aqui em Jaguariúna, aqui em Jaguariúna tá menos de 8 graus aqui. E a gente tá todo geladinho. De moto ainda, né? É, de moto. Eu não vou falar muito pra vocês porque eu tô com vergonha, tá? É a primeira vez que eu gravo em público. Tem tudo que dá pra fazer numa fogueira. Acho que tá mais Qual? Esse? Tamanho. Vamos ver se alguma carninha lá. Chocolate. Olha, tem bastante coisa pra fazer. Verdade. Paçoca. O que tem nessa menina? Paçoca. Ó, paçoca. Também pipoca. Dá pra fazer, né? É, acho que dá. Gente, se inscreve aí no meu canal se não é inscrito, já deixa seu like. Muito frio, vou ficar de mal. Será que vai assar? Porque tudo tá demora. Eu prefere pedir uma esfirra depois ou uma pizza. Assim, pizza. Hã? São com diário de batata. Verdade. Umas 3, 4 batatas. Batatinha. Não é Mas a gente tem um boco, uma motosserra que cortou a nossa linha. E cortou o pescoço também. É, uma vez ele cortou, não sei como tá vindo, coitado. Verdade, gente, ele cortou aqui o pescoço, não sei como não arrancou a cabeça, sério. Versa, né? Não, foi a motosserra. Foi uma serra? Ele falou. Igual a gente fez aquele dia? Onde que é? Ali. É. Eu acho que ele vai cortar, né? Não, a gente acha assim dele, com casca e tudo. Fica tipo top. Só tem um problema. Nossa, olha o tamanho daquela mãe. Gente, olha o tamanho dessa batata. Essa? É. Tá bom, mãe. Olha o tamanho, mãe. Tá bom. Nem sei se ele vai querer batata. Sei lá, se eles palitinhos. Bom, a gente veio pegar o marshmallow. Você pegou a batata, pão de alho que a gente também já pegou. E tem mais.
só tem o marshmallow, né, Mari? Ah, é verdade. O marshmallow é doce. Um todinho, né? Ninguém viu nada. Ai, olha, que legal. Eu quero. Gente, olha que fofinho. É minhório, eu quero. Gente, olha como o nosso carrinho tá. Bem miudinho, que é só pra agora. É porque nós é pobre. Sozinho. 5,50, vamos levar 2. Eles rolam um preço bom. Mas que tá carinho, hein? 7,20. Pega isso aí. E a minha cervejinha, né? Hoje é sábado e eu mereço também, né? E também eu quero Guaraná, então. É que eu Qual você vai querer? Lá no Guaraná? Gente, não ligo que eu fiquei fazendo isso com a língua, gente, é normal, tá? Pode ser de garrafinha mesmo, latinha. Mas lá é um grande, vai que é bom, né? É verdade. É uma fogueirinha também. A gente pegou o Guaraná aqui. E a gente pegou... Deixa eu mostrar pro povo. Uma fantaúva. Pode deixar muito desastrada. Palito. É. Então aqui, toda distância fica aqui. Ó, acertei, gente. Palito, palito, palito. Olha, mãe, aqui tem aquelas bexigas. Pode coisar. Claro. Palitinho. Aqui, ó. Não, palito de churrasco tem que ser. Eu acho que não vai ter. Espera pra... É, não vai ter não. Mãe, a gente já sabe um lugar pra comprar as coisas de aniversário, ó. Copo, prato, garfo, bexiga. Ó, Vendo palitinho de churrasco? ó, tem... Olha que fofinho. Gente, eu adoro coisa de aniversário. Olha, tem até saquinho de pipoca. E agora? O que a gente vai espetar o marshmallow? Vamos ver? Sorvete? Olha, mãe, sorvete caseiro. Deixa eu pra trás. Ai, deixa eu deixar. Ai, palitinhos. Vai espetar. Já vai ser palito de... Aí não tem, né? Acho que o povo não gostou. Vamos. Minha pininha. Ai, que caderno lindo, gente. Eu sou apaixonada por material escolar. Se vocês também são, coloquem aqui nos comentários. Eu não posso ver. Não sei se bichinho fedido. Lembra? Nossa senhora, o bichinho fedido. Eu acho. Olha, mãe, lá atrás. Gente, lá atrás. Não sei se vocês conseguem ver. O que você vai querer? Não sei. Vou levar uma império. Anos. Faz aí na calculadora pra mamãe. Tô gravando, querida. Dá pause.
saber qual tá mais barato. Gente, eu vou terminando meu vídeo por aqui com essa fogueirinha. E aquela mini fogueirinha. E os marshmallows que a gente já comeu quase tudo. E é só esperar a pizza, então. Um beijão. Tchau.